para esse centro de mesas, nós vamos usar gesso ao invés de sal grosso. Então, eu preparei o gesso para colocar dentro do copinho e fazer um peso. Comprei um copinho do tema e coloquei o gesso dentro desse copinho. Comprei também a impressão com os personagens. No verso, cole um palito de churrasco. Em seguida, coloque todos os palitos de churrasco nesse gesso e espere secar. Peguei papel crepom azul escuro e cortei em tirinhas. Depois eu abri e coloquei para esconder o fundo do gesso. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueça de se inscrever aqui no canal, de curtir e compartilhar esse vídeo. Um grande beijo e até o próximo. Tchau!